estudantes de segundo ano! Tudo bem com vocês? Mais uma aula de matemática! Hoje, aula de número 11. Eu sou a professora Janaína. E vocês, estão presentes na aula de hoje? Vou fazer a chamada. Estudantes estão aí? Disseram presente? Professores, estão aí? Ok, então vamos juntos. Mas espera lá, está faltando alguém aqui. Quem não está presente? Ah, a professora Helena! Sim, temos uma novidade a partir de hoje. Continuamos fazendo juntas as nossas aulas do segundo ano, planejando com muito carinho para vocês. Porém, estaremos agora uma de cada vez, aqui, junto com vocês nos nossos encontros. Combinado? Então, na próxima aula, vocês têm um encontro marcado com a professora Helena, certo? Então, vamos lá! Vamos providenciar os materiais para a aula de hoje. Atenção! Caderno ou papel que vocês estão registrando as aulas, lápis e borracha, objetos pequenos, brinquedinhos, tampinhas ou até mesmo os palitos, lápis de cor de vocês, o que vocês tiverem aí que seja mais fácil para utilizarmos, certo? Daqui a pouco vocês entenderão para que usaremos esses objetos. E também um pote ou um recipiente vazio, certo? Algo que não seja de vidro, de preferência de material plástico, que não traga perigo para vocês. Algo parecido com um pote deste aqui, tá certo? Um tempo para vocês providenciarem, daqui a pouco voltaremos. E agora é hora de registrar a nossa aula. Coloquem lá data, a data que você está assistindo, matemática, o número da nossa aula, aula 11. E também o tema de hoje, estimativa. Deixarei um tempinho aí, caprichem no registro. Começar a aula de hoje, tem um desafio para vocês. Quantas bolinhas há no pote? Vejam, não este pote aqui da imagem, mas este pote aqui que eu trouxe para vocês. Quantas bolinhas será que temos aqui? Poderíamos contar, certo? Contando, descobriríamos a quantidade de bolinhas que temos aqui no pote. Mas desta vez, não quero que vocês contem. Não agora. Vocês me darão uma ideia ao olhar este pote aqui, uma hipótese. Olha, que palavra diferente, hipótese, o que será que significa isso? Sim, vocês olharão com muita atenção, vejam,
a quantidade de bolinhas que temos aqui. Observem o tamanho deste pote e imaginem a quantidade ideal. Quanto será que poderia caber dentro de um pote deste tamanho? E aí sim, vocês poderão dar uma hipótese, ou seja, a ideia que vocês têm tiraram a partir da observação deste objeto. Então, olhem mais atentamente e eu vou pedir para que vocês então registrem o número de acordo com o que vocês acham que é a quantidade de bolinhas que temos aqui. Registrem aí no papel, no caderno de vocês. Quantas bolinhas será que temos aqui? Sim, isto é uma hipótese. A hipótese, bem, podemos ter de várias situações, quando não sabemos a quantidade exata, entendem? Bem, isto é estimativa. Quando analisamos alguma situação, um problema e sugerimos alguma coisa que tenha coerência, que seja adequado àquilo que estamos observando. Ou seja, o pote deste aqui, será que poderia ter 1 milhão de bolinhas? Será que isto é adequado? 1 milhão de bolinhas dentro de um pote deste tamanho? Entenderam? Não se trata de um chute, de um número qualquer, e sim uma hipótese. Ela vem com reflexão sobre a quantidade que vocês terão a partir da observação, certo? Bem, então, já registraram o número aí? Agora eu verificarei com alguns amigos que eu tenho aqui perto de mim, tá? Tenho aqui algumas participações. Outras pessoas também sugeriram as suas hipóteses. Querem ver? Por favor. Obrigada, Simone. Olha só, a Simone acha que tem 15 bolinhas aqui. A Andressa também participou. Ela disse que neste pote tem 34 bolinhas. Temos também aqui a opinião do Renan. O Renan sugeriu 49 bolinhas. A Luciana disse que tem 27 bolinhas dentro desse pote. O Rafael, vejam a ideia do Rafael, a hipótese que ele criou: 8 bolinhas no pote. Será? E também temos aqui a ideia do Cauê. Olha a hipótese que o Cauê sugeriu: que tem 100 bolinhas dentro deste pote. 100 bolinhas. Bom. Já conversamos sobre a relação do número e da quantidade que ele representa. Vocês já têm bastante noção do que seriam 8 bolinhas, do que seriam 15 bolinhas, do que seriam 100 bolinhas. Bem, aqui temos as sugestões, então, dos amigos que estão aqui perto de mim. E você aí de casa? Vamos verificar agora se alguma dessas opiniões aqui, de alguma dessas hipóteses, está correta? Será que você acertou? E como conferir? Como validar, saber a quantidade exata de bolinhas? Só tem uma forma: contando. Agora faremos isso juntos. Vou abrir o pote, pegar aqui uma embalagem que eu tenho. Vou contar as bolinhas. Contem comigo. De uma a uma. Uma bolinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ainda temos bolinhas. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30!
30 bolinhas. Esta é a quantidade exata de bolinhas que tínhamos aqui no pote. 30. Alguém acertou aí em casa? Hã? Ou chegou perto? Ah, tem alguém que se aproximou mais desta quantidade, deste número, desta quantidade? Ou ficou com a sua hipótese um pouco mais distante, longe do número real? Olha, como será que poderíamos saber quem se aproximou mais ou quem realmente acertou? Aqueles que acertaram já sabem. Se tem a quantidade 30 e você marcou aí o número 30, você acertou exatamente o número. Eu trouxe hoje para vocês a reta numérica. Este é um instrumento que utilizaremos para nos facilitar a observação de quem realmente acertou ou de quem mais se aproximou da quantidade exata de bolinhas. Conhecem a reta numérica? Vejam, eu trouxe uma aqui desta forma, parece uma fita. Ela é numerada, por isso reta numérica. Ela tem um traço, vejam aqui, uma linha embaixo. E nesta linha tem marcações, sempre com o mesmo espaço entre cada número. Esta reta aqui está iniciando no zero e na sequência dos números. Vejam, depois do zero temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esta aqui, que tenho em minhas mãos, poderíamos ir contando até chegar ao número 100. Isto, ela vai até o 100. Veja como é comprida esta reta numérica da professora Janaína. Chegamos ao final, aqui, até o 100. Usaremos muito este objeto, este material em nossas aulas. Bem, a reta numérica nos ajudará, então, a descobrir quem mais se aproximou da quantidade exata de bolinhas. Trouxe aqui para vocês compreenderem melhor, vejam aqui na imagem, acompanhem comigo. Estou colocando as marcações com os números nesta reta. Vejam que os intervalos têm o mesmo tamanho e aqui a sequência destes números está de um em um, começando do zero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até chegar no número 25. Mas, estão vendo o sentido que está a seta? Ela continua, poderíamos continuar com esta contagem. Veja, 26, 27, 28, 29, aqui, vai até o 51. Bem, esta da professora Janaína foi até o 100. Sim, porque os números são infinitos, poderíamos continuar com estes números. Mas hoje, vamos usar apenas a quantidade que utilizaremos na aula, certo? Então, vamos observar aqui. Peguei aqui um pedaço desta reta. Deixei aqui. Esta nem está começando do zero. Peguei um pedaço. Sim, podemos fazer desta forma. Começando do 7 até o 51. Deixaremos ela aqui na imagem e voltaremos agora aqui para a mesa. Então, vejam aqui comigo. Eu estiquei a reta numérica e vou marcar com estes grampinhos estes números aqui sugeridos pelos nossos colegas. Então, tenho aqui a hipótese da Simone. Vou procurar o número 15. Está aqui na reta numérica, o 15. Também tenho aqui o 34 que a Andressa sugeriu. 34. Onde estará o 34? Aqui. 34. Agora procurarei o que o Renan sugeriu. Bem, o Renan sugeriu o número 49. Então, 49 está aqui na reta. Vejam, os números estão em sequência, fica fácil encontrá-los aqui. Bem, agora a hipótese da Luciana, 27. O 27 está aqui, vejam, marquei. E também temos a opinião do Rafael. Rafael disse 8, então marcarei aqui o 8 do Rafael.
Deixa eu trocar aqui, colocar na sequência os números. E a opinião do Cauê. Ó, 100. Vejam, o 100 nem aparece aqui na nossa imagem. Vou deixá-lo aqui. Vocês sabem que no final da reta está o 100. Mas como a professora não consegue esticar totalmente a reta aqui, não conseguirei marcar. Mas a hipótese do Cauê está somente no final da reta, bem longe, entenderam? Bem, agora vamos observar. Eu vou marcar aqui também o valor exato das bolinhas. Como já contamos, vimos que tínhamos 30 bolinhas dentro do pote. Aqui está registrado o número 30, o algarismo 3 e o algarismo 0. Marcarei também aqui com a estrela amarela o número exato de bolinhas aqui na reta. 30. Vejam, quantidade exata de bolinhas. Quem fez a hipótese do número 27 destes números que temos aqui? Foi a Luciana. Bem, vimos que ninguém desses aqui acertou a quantidade exata. Mas quem mais se aproximou foi a Luciana, porque o 27, veja, depois do 27 temos o 28, 29 e já chegamos ao 30. Depois temos outra hipótese que também se aproximou um pouco mais do que os demais. Temos aqui a hipótese da Andressa, que disse 34. Vejam, do 30 contamos 31, 32, 33, 34. Mas quem se aproximou mais foi a Luciana, o número marcado pela Luciana. Mas, estudantes, quando eu falei que quando sugerimos uma hipótese sobre alguma quantidade, alguma situação que nós analisamos, nós precisamos fazer isto com muita reflexão, observar bem o objeto. E aí sim, sugerir algum número que tenha coerência com aquela quantidade que estamos observando. Diante disso, eu pergunto a vocês: vejam a hipótese do Rafael 8. O Rafael está muito longe da quantidade exata, viram? Imaginem o Cauê. O 100 está muito mais longe do número 30. Viram? Então, estudantes, me ajudem. Vamos responder a esta pergunta. Quem estimou o número mais próximo do número real de bolinhas? Vou colocar aqui estes números que acabamos de usar aqui sobre a mesa. Veja, quantidade exata de bolinhas, 30. Agora, a hipótese da Simone, o número 15. Eu também marquei na reta numérica o número 15. Da Andressa, o número 34. Do Renan, 49. Da Luciana, 27. Do Rafael, 8. E do Cauê, que novamente não chega a termos ali o espaço para marcação, pois a sugestão do Cauê está muito longe ali do número exato de bolinhas. Bem, vejam, vamos contar aqui junto com a professora. A partir do número da Luciana, do 27 para o 28, se passou um número. 1, 2, 3. Vejam, três números de diferença até chegar no número 30. E vamos contar agora de trás para frente, pois a Andressa também se aproximou, porém ela disse um número um pouco maior do que o 30. Então contaremos de trás para frente, certo? Em ordem decrescente. Do 34 para chegar ao 30. Então, temos um número, dois, três, quatro. Vejam, então, quem realmente está mais próximo da quantidade real de bolinhas é o número da Luciana, certo? E vocês, se aproximaram do 30? Ah, a professora Janaína vai ficar com esta curiosidade agora, hein? E vamos adiante. Agora, vejam, tenho outro desafio aqui para vocês. E agora, quantos brinquedos há no pote? De olho neste pote aqui, estudantes. Trouxe brinquedos pequenos. Uau, são brinquedos diferentes. E agora, será que conseguiríamos
sugerir uma hipótese bem adequada a esta quantidade de brinquedos? O que vocês acham? Vou mostrar assim para vocês. Veja, temos aqui peões pequenos, bolinhas, carrinhos, dinossauros pequenos, até aranhas pequenas. Agora, bem, mas este desafio, sabe com quem eu farei desta vez? Com a professora Helena. Sim, a professora Helena, olha só, que está fazendo parte aqui da nossa aula também. Bem, a professora Helena sugeriu. Quanto, professora Helena? 42 brinquedos pequenos. Vou colocar aqui, 42. Eu não sei quantos brinquedos colocaram aqui, hein? Não foi a professora Janaína que colocou. Então, eu também darei a minha hipótese. Bem, olhando... Eu acredito que aqui tem uns 37 brinquedos. Então, também... Escreverei aqui a minha sugestão, 37, e o meu nome embaixo, Janaína. Marquei, tá? Desta vez, apenas nós duas faremos a brincadeira, mas vocês aí de casa também, certo? Então, registrem aí o número de brinquedos que vocês acreditam que tenham aqui neste pote. Lembra, reflitam antes, observem atentamente. Não vão criar hipóteses inadequadas, ou seja, que não caberiam dentro deste pote. Então tá? Registrem aí no caderno. Agora vamos validar. Como validar? Precisamos saber a quantidade exata de brinquedos que temos aqui no pote. Então, só dá para saber de uma forma, contando. Desta vez vou colocar aqui, dentro do outro pote. Vamos contar juntos, estudantes? Aviãozinho. Vamos contar? Atenção, de um em um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, uma aranha, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, mais uma aranha, 18, mais uma aranha, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 está se aproximando aqui do número que eu sugeri. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Puxa! 37 foi igual ao número que eu falei. E ainda tem brinquedos aqui. Eu não acertei exatamente o número. Continuando. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 46, 47 brinquedos pequenos dentro do pote. Ó, professora Helena sugeriu o número 42, professora Janaína o número 37. 42 é maior que o 37? Vou registrar a quantidade exata de brinquedos, 47. Para registrar este número, preciso de dois algarismos. O algarismo 4 e o algarismo 7. Vejam, 47. Quantidade exata de brinquedos do pote. Vamos observar aqui na imagem agora. Eu trouxe também uma reta numérica, um pedaço dela. Esta vai do número 8 até o número 51 também. Vamos marcar ali? Bem, olha lá o número que eu sugeri, 37. O número que a professora Helena sugeriu, 42. E o número exato de brinquedos? 47. E agora, estudantes, nenhuma de nós duas acertou o número exato de brinquedos. Porém, quem mais se aproximou? Qual de nós duas está mais próxima do número 47? Vamos contar? Então, começando aqui pela professora Helena.
Ela está a 1, 2, 3, 4, 5 números. O 42 está a 5 números de diferença do número 47. Registrando ali o da professora Helena, então, 5 números. Agora contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Eu estou a 10 números do número 47, ou seja, o número 37 está a 10 números de diferença do número 47. Quem está mais distante? Ah, sim, o número que a professora Janaína sugeriu. Então, quem se aproximou mais do número exato de brinquedos? A professora Helena! Muito bem! Parabéns, professora Helena! E agora vejam só o que esta menina está dizendo. Vamos resolver problemas? O menino pergunta, mas por que resolvemos problemas na matemática? Estudantes, escutem um pouquinho aqui comigo. Resolver problemas na matemática é tudo o que a gente precisa para ter muita vontade de aprender a matemática. Sabe por quê? Uma coisa é aprendermos apenas cálculos isolados. Ok, mas entender o porquê precisamos realizar esses cálculos? Ah, sim, isto faz a matemática ser mais divertida. Vejam, até agora estávamos resolvendo problemas. Problemas, sim, com estimativa, criando hipóteses. Às vezes resolvemos problemas em que usamos estratégias diferentes para resolvê-los, como as operações, podemos desenhar para resolver problemas, podemos utilizar objetos para contar, resolver as ideias de adição, de subtração, de multiplicação, de divisão e tantas outras. Mas quando fazemos isto dentro de um tema, de um problema, de um contexto, querem um exemplo? Uma coisa é fazermos assim. Cinco tampinhas mais três tampinhas. Vocês estão imaginando as tampinhas? Certo. Outra coisa seria resolver cinco maçãs mais seis peras. Uau, que delícia contar frutas! Não fica mais divertido? Então imaginem uma situação. Juliana tinha cinco maçãs, ganhou mais seis peras. Olha, um problema fica muito mais divertido de ser resolvido. É uma situação que nos causa interesse. Por isso a matemática usa tanto a resolução de problemas. Entenderam? Por isso nossas aulas têm tantos problemas para resolvermos. Vamos juntos então neste problema hoje de estimativa? Então, olhem só. Gabriel e Pietro estavam brincando de saltar sobre a reta numérica. Eles vieram de sentidos contrários. Qual a diferença de números que os separa? Bem, vou deixar a imagem para vocês observarem. Vocês podem vir com o dedinho aqui sobre a imagem e contarem, como fizemos anteriormente. Contem. Olha o que o problema quer saber. Ele tem sempre uma pergunta. Qual a diferença de números que separa Gabriel de Pietro? Contem então, a partir aqui do ponto em que está o Gabriel até chegar ao Pietro. Um tempinho, observem. Descobriram? Vamos contar juntos então, a partir do ponto aqui que está o Gabriel até chegar no Pietro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Registrando então, 7. E se fosse ao contrário, se contássemos do Pietro até chegar onde está o Gabriel? Vamos contar ao contrário? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É a mesma distância, a mesma quantidade ali de passos, né, de números que tem entre eles. Então vamos responder o problema. Qual a diferença de números que os separa? A diferença entre eles é de 7 números, certo? E agora temos mais um problema, continuando com o Gabriel e o Pietro.
Gabriel e Pietro estavam brincando de saltar sobre a reta numérica. Eles vieram de sentidos contrários. Como poderiam ficar mais próximos? Sim, agora o problema está diferente. A pergunta é diferente. Vou repetir a pergunta. Como poderiam ficar mais próximos? Agora não é para que um chegue até o ponto que o outro está. Desta vez, eles precisam apenas ficar mais próximos. O número mais próximo do 25 aqui seria o 24. E se fosse ao contrário? Se o Pietro fosse até o Gabriel? Se o Gabriel está aqui sobre o 18, o Pietro precisaria chegar o mais próximo possível. Próximo, não no lugar do Gabriel, certo? Então, deixar um tempinho para vocês aí. Coloquem o dedinho, tá? Já, já a gente volta. Então, vamos lá. Respondendo agora a este problema. Contando. Gabriel até chegar ao próximo ao Pietro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Para por aí. Ele não precisa chegar no lugar onde está o Pietro. Então, 6. E se fosse ao contrário? Também. Olha lá. Chegou perto, próximo. Voltando. E se fosse ao contrário? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Também. O Pietro estaria próximo do Gabriel. Certo? Entenderam? Viram a diferença de estar exatamente no mesmo lugar e se aproximar, né, do outro amigo? Viram que tem diferença? Respondendo à pergunta, como poderiam ficar mais próximos? Se ambos deslocarem-se 6 posições, ficarão a um número um do outro. Agora, o próximo problema. Quando Marta voltava da escola para sua casa, começou a chover. Qual seria o lugar mais próximo para Marta correr e se proteger da chuva? Vocês já entenderam o que é estar mais próximo de alguém ou de algum objeto, ou aqui no caso, da casa ou da escola. Um tempinho para vocês, daqui a pouco eu volto. Então, estudantes, contaram, colocaram o dedinho? Então, vamos juntos agora. A partir do ponto em que a Marta está sobre a reta. Que número que ela está? Sobre o número 26. Vamos contar para que a Marta chegue até a escola? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos marcar? 11. Você pode também ir registrando estes números que estão aparecendo aqui na nossa imagem, tá? O número que acabamos de contar, 11. Vocês não precisam copiar tudo que está escrito aqui na imagem, certo, estudantes? Apenas os números, tá? Quando a professora pede aí alguma atividade para que vocês realizem, certo? Agora vamos contar da posição em que está a Marta até a sua casa. Vamos ver o que está mais próximo de Marta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 números até chegar na casa. E agora? O que está mais próximo de Marta? Vocês já sabem, né? É verdade? Olha lá, a escola! Então, corra, Marta, para você não se molhar. É isso aí. A escola estava mais próxima da Marta, certo? E agora, atenção para o próximo problema. Durante a festa de Heloísa, antes de cortar as fatias do bolo, a mãe perguntou: quantos amigos vieram? Heloísa, olhando rapidamente para os amigos, respondeu: aproximadamente 20 amigos. Vejam a palavra utilizada por Heloísa, aproximadamente. Ou seja,
Ela não sabe a quantidade exata de amigos que vieram. Ela viu que eles estavam ali na casa dela, mais ou menos reunidos em dois grupos, olhou e criou a sua hipótese. Disse sem contar a quantidade de amigos, disse a mãe. Aproximadamente 20 amigos. Será que ela chegou próximo do número exato de amigos? Vamos continuar entendendo o problema. Se a mãe de Luísa dividir o bolo em 20 pedaços, todos comerão o bolo? Agora é com vocês. Acredito que vocês tenham contado a quantidade exata de amigos. Vocês fizeram isso? Então, vocês descobriram o número exato, o número verdadeiro da quantidade de amigos. Porque a Heloísa apenas sugeriu a quantidade de amigos. Ela não tinha contado. Então, vocês conseguiram responder o problema, certo? Será que se a mãe de Heloísa dividir o bolo em 20 pedaços, todos comerão o bolo? Vejamos. Ah, agora a professora Janaína também contou. Em cada grupo de amigos temos 9 pessoas. Então, 9 mais 9, 9 mais 9, vocês fizeram esta operação de adição? Como vocês fizeram? 9 mais 9. Vamos fazer juntos? Vamos? Venham aqui comigo para descobrir quantos amigos temos ali. Vou usar as bolinhas para contarmos juntos. Estou sem meus palitos hoje, sem minhas tampinhas, mas vamos contar bolinhas. 9 mais 9. Sim, os objetos facilitam para que nós possamos acertar esta quantidade exata. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou deixar aqui. Agora vou colocar aqui mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora farei a adição destas duas quantidades. 9 mais 9. Bem, já contamos juntos, temos 9 aqui. Agora vamos juntar todas essas bolinhas a partir do 9, que vocês já sabem que temos aqui. Vamos continuar contando? 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 amigos. Bem, a mãe queria dividir o bolo em 20 pedaços. Será que todos comerão bolo? Sim! Vejam só a resposta que eu trouxe aqui para vocês. São 18 amigos. Se tiverem 20 pedaços, todos comerão bolo, inclusive Heloísa e sua mãe. Sim, 18 amigos, mais um pedaço para Heloísa, 19. Mais um pedaço para sua mãe, 20 pedaços de bolo. Todos comerão bolo. Que festa gostosa! É isso aí. Gostaram? Entenderam? Viram a diferença entre um número aproximado e de um número real? E agora vamos anotar. Anotar o que será que teremos hoje para realizarmos juntos? Vejam só. É sua vez de desafiar. Sim, porque fiz desafios aqui com vocês hoje. Vejamos. Observem, não escrevam nada, tá? Apenas escutem o que a professora vai indicar para vocês. Coloque objetos pequenos dentro de um pote. Vocês pegaram um pote vazio aí? Não? Podem fazer isso também depois que acabar a nossa aula, certo? Aí você procura com mais calma os objetos e cria isto aqui que eu vou sugerir para vocês, certo? Então,
Coloque os objetos pequenos dentro de um pote. Pode ser qualquer objeto, certo? Desafie as pessoas de sua casa a estimarem quantos objetos há dentro dele. Depois que todos falarem suas hipóteses, abra o pote e conte a quantidade de objetos. Isto, pergunte a quem você conseguir. Tire foto do pote, mande para seus amigos, para seus familiares e pergunta, diga, estou fazendo um desafio. Quantas bolinhas, quantos brinquedos, quantas tampinhas vocês acham que tem aqui dentro deste pote? Registre esses números de acordo com as hipóteses sugeridas aí pelo pessoal de vocês que vai participar da brincadeira. E depois faça a validação. Veja, descubra quem acertou ou mais se aproximou da quantidade real. Como você vai fazer esta validação? Você vai contar os objetos e aí observar dentro das hipóteses sugeridas quem acertou o número exato ou quem mais se aproximou, certo? Gostaram do desafio? Façam, estudantes, e depois registrem de alguma forma estes números no caderno de vocês, o número exato de objetos que você colocou e depois mostre aí para os seus professores, certo? Bem, registre em seu caderno, hein? Fica a dica, certo? Chegou a hora do nosso quiz! Quem gosta do quiz? Estão preparados? Atenção! Em um jogo de percurso, Heitor está com o peão verde e Lívia com o peão vermelho. Observem o que são peões, estes aqui que estão sobre o percurso aqui, a trilha do jogo. Qual número precisa sair no dado para que Heitor se aproxime mais da chegada? Vamos observar juntos para entender o problema. É o quiz, é rapidão, mas vamos observar. Vejam, temos uma trilha aqui que vai do 1 até o 25. 25 é a chegada. Foi jogado o dado. Caiu ali duas bolinhas, duas quantidades de bolinhas. O outro dado, 4. O outro dado, 6. Qual desses dados aqui, qual quantidade precisa que o Heitor escolha, tire no dado para chegar mais próximo da chegada? Eu não estou pedindo para ele chegar na chegada, e sim mais próximo da chegada, certo? Pensando, atenção, qual é o número? Atenção, a resposta certa, 6. Por quê? Vejam lá, se ele andar 6 posições, ele chegará ao número 24. Ou seja, o mais próximo do número 25, que é a chegada. Acertaram? E agora, quem chegar primeiro até a maçã, poderá comê-la. Se quem está mais próximo dela tem mais chance, quem comerá a maçã? Imagine que as crianças vão correr na mesma velocidade. A maçã está entre as duas crianças. Tem ali a Ariane e tem aqui o Antônio. Quem está mais próximo? Atenção, pensando, estas são as opções de vocês. Ariane ou Antônio? Atenção, coloquem o dedinho. Quem está mais próximo da maçã? Quem vai comer a maçã? A Ariane! Por quê? Vamos contar juntos? Olha lá! Ela está a 5 posições da maçã e o Antônio está a 6 posições da maçã. Então a Ariane chega antes, come a maçã e o Antônio chega depois. Acertaram? Gente, acabou a nossa aula. Foi tão bom estar com vocês. Olha lá, professora Helena estará junto com vocês na próxima aula. E ali tem uma dica do tema que a professora Helena trabalhará com vocês. Continuaremos assim, planejando aulas muito gostosas para vocês, com muita aprendizagem da matemática. E a gente se vê, tá bom? Se cuidem, até a próxima. Tchau!